Área Sobrenatural. Há muito tempo atrás, aonde jovens brincavam em um celeiro que servia de armazém estilo um silo, sacos de café eram guardados. Pois naquele tempo, em meio à escuridão, já era possível ter manifestações vindas de fora como bolas de fogo atravessando o horizonte. Em uma certa noite, esses jovens fizeram uma fogueira e em volta dela contavam histórias de terror. Com o silêncio do local e insetos como grilos faziam a noite ser mais obscura. E a cada conto, a cada fala, o ambiente florescia surgindo da imensidão. Histórias contadas de parentes antigos que já se foram eram novamente ditas por estes jovens. Naquela noite, estas histórias começaram a ter vida novamente. Algo ali, devido à energia, inspiração de cada um, tornou-se obsoleto e naquele momento os passos foram ouvidos e ruídos estralavam as paredes de madeira do celeiro. Isto aconteceu há muito tempo atrás, quando ainda jovens viviam o momento. Pois, até hoje, nenhum deles voltara lá. Apenas um. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, a primeira vez que eu faço uma abertura sentado, se não me engano, não acredito, ok? Tá? Tá chovendo bastante aqui, pessoal, ok? Então, eu esperei até um certo ponto pra estar fazendo. Cara, cê é louco. Pra vocês verem aqui, tá? Eu posicionei o pedestral, coloquei a lanterna de peito ali pra tá fazendo essa abertura. Nesse momento já tava tendo um sentimento aqui no local. Cara, cê é louco. Tentar tirar o mais rápido aqui, pessoal. Tá? Pegar aqui a lanterna. Colocar aqui, não deu nem pra falar, pessoal. Eu trouxe aqui a câmera de visão noturna, certo? Cara, impressionante. Impressionante aqui, ó. Cara, eu ia dar uma explicação de muitas coisas aqui, pessoal. Acabei nem falando. Olha isso. Cara, se isso aqui voa em sentido aqui a mim, em vez de ter só caído. Igual isso aqui, ó. Olha isso, ó. Olha isso, pra vocês verem. Você é louco. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar virando aqui pra falar com vocês. Bom, é isso aí, pessoal. Vou estar entrando aqui agora, certo? Cara, é impressionante o sentimento após o que vocês viram que aconteceu ali, certo? Na abertura, tá? Vou repetir, eu tenho a autorização de estar gravando aqui. Vocês viram como foi aí durante o dia. Isso é louco. Thank you.
posicionar direito aqui na mão. Olha isso. Opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Cara, cê é louco. Opa. Cara, e olha isso, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso. Cara, é impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Cara, é impressionante. Olha isso. Cara, cê é louco. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, é impressionante. É impressionante a energia aqui, tá? Deixa eu desligar a lanterna de peito aqui pra posicionar melhor a lanterna de testa. Olha isso, ó. Olha isso. Opa. Cara do céu. Olha isso. Olha isso, cara. Cara, minha nossa, olha isso, pessoal. Cara, olha aqui, ó. Olha isso pra vocês verem, ó. Olha isso, ó. Enrugando aqui na frente de vocês. Olha isso, pessoal. Dá uma olhada, ó. Olha como é que enruga. Cara, é impressionante, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó. Olha isso. Olha isso pra vocês verem, ó. Cara, enruga o couro aqui, que vocês não têm noção. Minhas pernas, elas estão enrugadas. Cara, é impressionante. Vou mostrar um outro braço. Olha aqui, pessoal. Olha isso, ó. Pra vocês verem. Cara, é impressionante. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar pegando aqui agora. Eu trouxe a lanterna de visão noturna. Tá, eu vou estar filmando aqui um pouco. Vou ver se eu consigo gravar aqui dentro algo. Tá, mas se ficar muito próximo, eu vejo que eu consigo. Eu vou estar desligando as minhas lanternas, certo? E vou estar pegando aqui agora a câmera aqui, a câmera noturna, certo? Deixa eu desligar aqui a lanterna de peito, certo? Tô pegando aqui com visão noturna. Eu vou estar desligando tudo, ficando no escuro e gravando agora aqui, ok? Cara, é impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso. Como eu falo pra vocês, ela tem um zoom muito grande, tá? É difícil, ó. Ok? Por isso que é difícil gravar dentro dos lugares, certo? Cara, é impressionante. Opa. Comecei a gravar virado pra cá já, pessoal. Tá? Pra mim aqui, ok? Eu usei aqui a câmera de visão noturna, certo? Como vocês puderam ver aí. Impressionante. Como que se moveu ali. As coisas que aconteceram, certo? Vou dar continuidade aqui agora. Certo? É impressionante, pessoal. A energia do local, a forma que eu me arrepio. Cara, até estranho aqui a lanterna aqui de peito toda hora mexendo aqui. Sem eu pôr a mão, ela acaba tá caindo ao lado. Olha isso. Tá? Então, olha isso. Cara, olha isso, pessoal. Com a minha mão aqui,
certo? Olha aí, ó. Cara, é impressionante. Deixa eu ver se consigo filmar isso. Olha isso, minha mão tá aqui, ok? É, dessa vez parou. Opa! Bom, o sentimento de que tem algo aqui próximo a mim é bem forte, tá, pessoal? Posicionando a outra câmera aqui na mão, certo? A temperatura aqui é diferenciada, certo? Arrumando aqui a câmera e a lanterna, certo? Comecei a sentir uma dor forte aqui na minha perna. Ok, pessoal? O que acontece ali sempre é impressionante. Eu vou estar fazendo o seguinte. Eu vou estar pegando aqui a lanterna, a câmera de visão noturna. Eu vou estar posicionando aqui, tá? Deixa eu ver o que eu posso estar usando aqui. Pra posicionar essa câmera, vou tá pegando isso aqui, ó. Certo? Eu vou posicionar aqui, eu vou deixar ela filmando aqui. Certo? Sentido lá, ó. Tá? É isso. Eu acredito que ela vá tá filmando lá. Certo? Vou desligar aqui a lanterna de peito. Pra mim poder tá pegando a câmera que tá aqui dentro. Certo? Lembrando que o zoom dela é imenso, não tem como mexer nisso, certo? Vou tá ligando aqui agora. Eu tô ligando a câmera aqui, tá, pessoal? Para que vocês entendam, tá? Eu tô ligando a câmera, certo? A câmera tá ligada. Eu vou tá posicionando aqui, nesse lugar, certo? Tá posicionando aí, a câmera tá aqui na minha mão, certo? Sentido lá, pra lá, ok? Bom, deixa eu... Ok. Pegando algo aqui, pessoal. Certo? Para eu... deixar essa câmera estável aqui, ok? Tô tentando deixar a câmera aqui, ó, estável, certo? Ó, porque ela acaba fazendo isso, ó. Bom, vai acabar ficando um pouco torto mesmo, certo? Deixa eu só conferir aqui que eu acredito que dê pra ver. Ela tem que ficar assim, ó, tá vendo? Vocês estão vendo aí a minha câmera filmando a câmera de visão noturna, ok? Eu preciso deixá-la aqui no esquema certo. É difícil posicionar, ok, pessoal? Deixa eu virar aqui. Bom, opa, estranho, eu escutei algo aqui agora, nesse momento, tô colocando umas pedras aqui pra ver se eu consigo deixar na posição certa essa câmera, ok? Pra que ela vá focar lá. É isso, tá pegando, eu vou apertar pra gravar agora, ok, pessoal? Aqui, ó, eu vou apertar pra gravar, certo? Ok, já tá gravando. Certo.
certo? Essa câmera não vai precisar de lanterna. Ok? Vai ficar filmando ali o tempo todo. O tempo todo não, tá, pessoal? Ela tá gravando ali, ó. Ok? O tempo todo não, porque ela tem um cartão pequeno, certo? Opa, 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 cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, cara, olha isso, pessoal, cara, impressionante. Cara, foi impressionante. Entre em comunicação comigo. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Olha isso, olha isso, olha isso. Cara, mais uma vez aqui, ó. É impressionante, tá? Opa. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Deixa eu confirmar aqui. Ok. É isso, tá gravando. Eu vou estar dando stop aqui agora, certo? Aqui. Ok, tô desligando a câmera aqui de visão noturna. Eu tô guardando aqui, certo, pessoal? Porque senão não adianta, o cartão é pouco, certo? Olha isso, olha isso, cara. Cara do céu, impressionante, pessoal. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, pessoal. Olha isso. Olha isso. Cara, é impressionante as manifestações aqui acontecendo. Cara, cê é louco. Pessoal, tô sentindo uma agulhada aqui. Cara, é super estranho. Cara, cê é louco. Vocês não têm noção, tô sentindo umas agulhadas aqui, ó. Nessa parte aqui, ok? Tá difícil mostrar, mas é bem aqui. Tá dando umas agulhadas no peito aqui, certo? Desse lado. É impressionante o que tá acontecendo aqui. Eu vou tá fazendo o seguinte agora, pessoal. De algo bem próximo, tá? O sentimento de algo aqui bem próximo a mim é impressionante. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Deixa eu tirar essa lanterna daqui, certo? Vou estar pondo aqui, ó. Ok? Essa câmera de visão noturna também. São muitas coisas aqui, pessoal. Ok? É muita coisa aqui, certo?
troca de mão aqui. Vou estar desbloqueando aqui meu telefone, certo? Vou estar usando aqui. Tô ligando o Spirit Box, certo? Pra tentar algo, ok? Isso. Vou aumentar o volume aqui, certo, pessoal? Se comunique comigo nesse momento. Entre em comunicação comigo aqui nesse momento. Opa! Entre em comunicação comigo aqui nesse momento. Opa, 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 olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, olha isso, pessoal. Opa, cara, passou algo aqui do meu lado. Cara, impressionante, cara, cê é louco, passou algo aqui do meu lado. Meu nome é Ulysses Deadline. Entre em comunicação comigo nesse momento. Você pode estar entrando em comunicação comigo nesse momento? Diga algo pra mim aqui. Existe alguma entidade aqui nesse local? Ou existe? Uhum. Diga algo pra mim nesse momento. Existe algo aqui? Responde com sim. Responde com sim pra mim. Opa, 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 olha, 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 olha. Cara, olha aquilo, pessoal. Olha aquilo. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Dá uma olhada. Ai, olha isso. Cara, cê é louco. Dá uma olhada nisso, pessoal. Vou estar desligando o aparelho aqui, ok? Eu tô guardando o aparelho aqui. Cara, olha isso, pessoal. Olha que poder tá pegando aqui. A lanterna. De peito. Cara, olha isso, pessoal. É impressionante. Opa! Cara, isso não tava assim desse jeito. Cara, cê é louco. Opa, escuta, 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 escuta. Escuta. Escutei algo aqui de baixo, pessoal. Eu escutei algo aqui de baixo, meu sentimento. Eu vou estar fazendo o seguinte. Ah.
Cara, que barulho que eu tô escutando aqui, pessoal. E a minha cabeça tá doendo, que vocês não têm noção. A minha cabeça tá doendo forte agora, nesse momento. Cara, é impressionante o barulho, certo? Existe algo aqui nesse lugar. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Olha isso. Olha isso. Cara, é impressionante. Eu vou estar entrando aqui, tá? Cara, e dá pra escutar algo aqui nesse lugar. Olha isso. Olha isso. Escuta. Cara, cê é louco. Tá bem aqui, ó. Tá bem aqui. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Minha nossa. Apesar de toda essa madeira aqui. Olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso, olha isso. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Apesar de toda essa madeira aqui embaixo, tá? Eu vou tentar entrar o tanto que eu conseguir aqui, certo? Cara, eu nunca entendi aqui de... Eu vou estar entrando aqui de baixo. Eu vou tentar manter aqui a posição aqui das lanternas, certo, pessoal? Olha isso. É muito baixo, certo? Eu vou desligar aqui a lanterna de peito, senão não dá. Eu tenho que ficar segurando ela. Olhar bem ao chão aqui, certo, pessoal? Cara, os fios vão enroscando. Cara, tem muito... Os fios vão enroscando aqui. É difícil estar olhando. Eu quero tentar manter aqui a luz aqui pra vocês, tá? Eu vou estar fazendo o seguinte. Deixa eu posicionar aqui a câmera, certo? Tirar aqui a bateria do bolso para que eu possa sentar aqui, pessoal. Ela tá enroscando em todo lugar aqui, certo? Então é difícil, ok? Olha isso, é lanterna para todo lado aqui, certo? O que acontece? Aqui embaixo, o sentimento aqui não é fácil, tá? E a dor que acarreta em minhas pernas nesse momento é impressionante, pessoal. Cara, eu sinto uma agulhada aqui no peito, certo? Que não sei dizer pra vocês exatamente o porquê aqui. Tem algo próximo aqui, pessoal. Cara, isso dá uma queimação. Oh!
Cara, seu louco! Cara, impressionante o que aconteceu aqui agora! Cara, é isso aí, até a próxima! Mas o memória pessoal foi impressionante o que aconteceu aqui agora! Tá, as minhas pernas estão doendo muito! Olha isso, tá caindo a lanterna, tá caindo tudo! É isso aí! Cara, cê é louco, até a próxima com mais um Memória Sobrenatural. Preciso sair daqui. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural, cara, cê é louco. Vejo meu sorriso, em meu calor vejo teu abrigo, luzes que acendem na escuridão. Quando era pra ser, eu fui viver noites que passei com você. Nuvens marcam o céu em um pôr do sol. À noite estrelas caem ao luar. Fagulhas de um cigarro queimam o meu rosto. Velas escondidas passam a derreter. Reflexo brilhão em meus olhos ao andar.